Aos 41 minutos do primeiro tempo, Nixon deu lugar a Hernani. A poucos momentos do intervalo, o técnico Jorginho parecia consertar um erro na escalação. Interessante a gente falar sobre isso, porque em 5 minutos você decide um jogo, e o jogo foi decidido no finalzinho. Aos 20 do segundo tempo, Alex Silva acerta o desarme e bate boca com torcedores. Lances de um jogo tenso. O Flamengo não podia errar. Com apenas 4 pontos em 3 jogos, vencer o Audax era essencial para o Flamengo não se distanciar dos primeiros colocados do grupo. O técnico Jorginho mudou a equipe titular. Renato Santos fez dupla de zaga com Alex Silva. No ataque, Nixon entrou na vaga de Hernani, por pouco tempo. E o tempo não ajudou o Flamengo. Logo aos 2 minutos, André Castro abriu o placar em falha de João Paulo. Na frente, Nixon não estava inspirado. O rubro-negro criava pouco. E Jorginho mexeu na equipe. A 4 minutos do intervalo, sacou Nixon. Eu fui jogador, eu já saí com 30 minutos. É importante, qualquer experiência na sua vida, seja ela positiva ou negativa, você tem que tirar proveito disso. Mas a torcida reagiu mal ao ver Hernani isolar essa chance. E comemorou com o gol de Gabriel logo no começo do segundo tempo. Mas a defesa rubro-negra continuava a demonstrar fragilidade. Alguns torcedores escolheram um alvo. E Alex Silva respondeu, sem saber o que ainda estava por vir. O quase de Elias. O quase do Audax. A explosão de Yuri ao marcar o gol da vitória, em falha de Alex Silva. O pirulito concentrou a ira da torcida. A situação do Flamengo é delicada. A 8 pontos de distância do líder Rezende, a equipe está praticamente eliminada da Taça Rio. A saída de Nixon, ainda no primeiro tempo, pode ser emblemática. Assim como o jovem atacante na partida, o Flamengo pode se despedir mais cedo do Campeonato Carioca.